Boa tarde a todos vocês, gente. Então, TVWS agora fazendo um bolinho de caco, onde eu usei massa, farinha de trigo, a milharina que eu botei aqui dentro também, um pouco de fermento, dois ovos, água, pitadinha de sal, quatro colheres de açúcar, a cinco, e agora estou aqui fazendo o bolinho aí na taxa, no fogão, a lenha, onde já são 2 horas e 18 minutos. Esse é o lanche da tarde aí, das 2 para as 3 horas da tarde. Então, gente, 2 horas e 18 minutos. Sábado 13/1/2024, mês de janeiro. Então é aí, mais um pouquinho de vídeo para você. Aqui eu faço tudo. É a TVWS, taca o pau no ar. Fui, até os próximos vídeos.